estamos aqui na dependência da Câmara Municipal, né, com o vereador Sérgio Campanatti, nessa solenidade aí de 208 anos da nossa cidade, nosso município, nossa terra querida. Gostaria que você falasse um pouquinho para a gente sobre isso. Ô Sebastião, eu primeiro agradecer a oportunidade aqui de estar com vocês aí, presente. Dizer que é um prazer, né? Mais uma vez estar aqui comemorando os 208 anos da nossa querida Cantagalo. E dizer que esse evento é um evento super importante, um evento criado pelo vereador João Bosco, que a gente tem que dar todos os méritos, né? Porque o João Bosco é que criou essa data. Essa data não, né? E essa comemoração, porque a data, na verdade, já existia, né? Então, é um prazer para mim, hoje, ser vereador em Cantagalo e estar comemorando 209 anos, fazendo parte da história do nosso município. 208. E fazendo parte dessa história como vereador. Isso, para mim, é super gratificante e importante. E que esperamos que Cantagalo cresça cada vez mais, que como nós já tivemos personalidade importante aí, né? Como Euclides da Cunha, Rogéria e outros mais, né? Que Cantagalo sempre destacando no esporte, na cultura, no que seja. Isso é que é importante, porque na verdade nós não podemos esquecer a nossa história, né? E a gente, por fazer parte dessa história hoje, né? Eu, você e a TV, que a gente possa continuar mantendo essa relação, mantendo a história viva do nosso município, para que as futuras gerações entendam de como foi criado e o que se passou pelo município nesse período de 208 anos. Vamos falar aqui com o Sérgio Araújo, que é administrador do Instituto Mão de Luva, né? Que está aí gerindo, vamos dizer assim, um pouco da nossa história também. Fala para a gente aí a importância desses 208 anos de Cantagalo. É sempre importante a gente celebrar e fazer memória do município de Cantagalo. 208 anos de município, é importante que a gente tenha esse olhar para o passado, de fazer memória, celebrar no presente para poder preparar o futuro. Então é sempre importante, e importante também celebrar a alegria de ser cantagalense, de morar nessa cidade, de poder desfrutar não só do passado, mas do presente que a gente vivenciou hoje. Na verdade, o que fazemos hoje é a história do amanhã. É verdade. Na verdade, não existe cultura sem história, né? Se a gente não olhar para o passado, se a gente não resgatar a memória, e principalmente a memória do nosso município, dificilmente a gente vai conseguir viver plenamente o presente e não vai conseguir também projetar o futuro se a gente não conhecer as nossas raízes, a nossa história. Vamos falar aqui com o vereador Matheus Arruda, né, Matheus? Você que está dando continuidade nesse trabalho de cultura aí, deixado aí, legado aí do ex-vereador João Bosco. E qual está sendo a importância para você que ama cultura, né? Principalmente a cultura, a nossa cultura de Cantagalo, sobre esse dia de hoje, 208 anos de Cantagalo? Tião, primeiramente, boa tarde a todos que estão nos assistindo pela TV Interior. É um prazer, né, a gente estar aqui hoje nessa tarde, comemorando os 208 anos de emancipação política administrativa do município de Cantagalo, que se emancipou no dia 9 de março de 1814, da Vila de Santo Antônio de Sá. E como você muito bem pontuou, esse projeto foi elaborado no ano de 2017 pelo ex-vereador, professor, foi meu professor de sociologia, professor de história, o João Bosco, né? E nós estamos dando continuidade. Eu conversei com o senhor Celso, que tem o Instituto Mão de Luva aqui no nosso município, que está fazendo um belíssimo trabalho. Seu Celso já trabalhou na LERJ, já trabalhou numa universidade lá em Brasília, é cantagalense, filho do ex-prefeito Henrique Frausch, e também com o doutor Júlio. Isso partiu de uma reunião que nós tivemos na terça-feira, no dia 1º, foi um pouco corrido, né? E combinamos o senhor Celso e o doutor Júlio de vir fazer essa palestra hoje. O doutor Júlio vai estar falando sobre o Jardim de Cantagalo, vai estar falando sobre o sistema de abastecimento de água, e o senhor Celso vai estar falando sobre o José dos Santos Vieira e também sobre a professora Amélia Tomás. Por quê? A gente tem a quadra poliesportiva aqui no centro, né, que se chama
quadra poliesportiva, José dos Santos Vieira, que muitos jovens não conhecem. E a professora Amélia Tomás vai dar um nome ao nosso centro cultural, que em breve vai estar sendo inaugurado. E a ideia, né, é também falar sobre a Biblioteca Municipal, que vai ser o que o doutor Júlio vai falar, que é um importante monumento histórico do nosso município, um importante patrimônio histórico, onde já abrigou o tiro de guerra, enfim, ele vai estar explicando um pouco para a gente. O nosso jardim, que é histórico, tem lá o Coreto, que é de 1924, e o sistema de abastecimento de água, que foi muito importante para combater a epidemia de febre amarela da época. Então, esse é um pequeno evento, uma pequena homenagem, uma singela homenagem da Câmara Municipal de Cantagalo à história do nosso município, esse município de extrema importância que gerou 14 municípios aqui ao nosso redor. E a cultura é muito importante, né, Matheus? Porque a cultura é o que se faz hoje, o que se registra hoje, vira a história do amanhã, né? Então não pode cair no esquecimento. Talvez se era uma época diferente, mas se os nossos antepassados tivessem feito, não que hoje não tenha a tecnologia de hoje, mas deixasse pelo menos escrito muita coisa, nós saberíamos muito mais, né? Sim, com certeza. Inclusive o Instituto Mão de Luva tem um trabalho de audiovisual que está fazendo na sala audiovisual Mão de Luva, né? Esse resgate histórico. E é importante, Tião, que às vezes os brasileiros vão para a Europa. A Europa é muito forte no turismo histórico. E sendo que a gente tem uma importância histórica muito grande no Brasil e principalmente aqui no nosso município, na região serrana, porque Cantagalo já foi forte na época do ciclo do café, colocou o município, né, no mapa do Vale do Café Oriental. Então teve uma grande importância que a gente precisa explorar, porque isso gera economia, isso gera renda e, é claro, faz com que o nosso município seja mais visualizado, vamos dizer assim. Então, a importância de Cantagalo é enorme e a nossa ideia aqui hoje é passar para a população, vai ser transmitido ao vivo no YouTube da Câmara Municipal de Cantagalo, um pouco da história dos patrimônios históricos que existem, que estão de pé, e também de dois filhos ilustres que têm uma relevância muito importante para Cantagalo. Falar aqui com duas pessoas muito importantes para a história do município do nosso Cantagalo, Ana Ângela Araújo, professora, né? Seu Celso Frausch, né? Que meu pai falava muito no senhor, falava no seu pai, prefeito. Vamos começar com a Dona Ângela. Dona Ângela, a senhora como professora, né? Que o professor tem assim uma ligação maior com a cultura que talvez com outras pessoas da comunidade do município. O que é a importância da senhora estarmos aqui hoje comemorando mais um aniversário de nossa cidade, né, de emancipação política administrativa, 208 anos, né? São duas décadas. O que, será? Então, eu acho de uma importância capital, né? Nossa cidade, nossa linda, maravilhosa Cantagalo, que eu amo de paixão, celebrando, né, essa data. E voltando os olhos para a sua história, né, nós não podemos ir para frente sem carregar toda a nossa história. Né? Nossa história faz parte da nossa vida. Então, eu fico muito feliz nessa quinta conferência. Eu tenho vindo às outras conferências, e todas maravilhosas. Gostaria muito que o povo de Cantagalo estivesse presente, viesse a esses eventos, porque a gente aprende muito. A gente aprende principalmente a amar muito mais a alma da nossa cidade, né? A história da cidade, tudo que essa cidade já viveu, todas as lutas, todas as vitórias que Cantagalo já teve, todos os problemas, né, que nós vivemos juntos, é muito importante. E eu estou muito feliz nessa quinta conferência, porque nós vamos falar de alguns elementos da nossa história que são muito interessantes. Isso é muito importante para as gerações futuras, né? O que está sendo feito hoje. É verdade, né? Os jovens têm que conhecer a história da sua cidade, né? E cada vez com a evolução tecnológica, as pesquisas vão se aprofundando e a gente vai conhecendo muito mais. É que a história de Cantagalo, quando eu estudava, né, Mão de Luva era uma coisa, um personagem.
romântico, português, lendário, né? Dona Amélia fez poema sobre ele. Depois, com o avanço das pesquisas, nós fomos vendo que Mão de Lucro não era bem aquele personagem, não era bem assim, não. Era bem diferente. Então, é muito importante que a juventude também, todo mundo, né, a juventude, os mais velhos, conheçam a história, a nossa história, que é uma história muito bonita, para a gente poder ter ânimo de ir para frente, né? E de não deixar Cantagalo ficar parado, nem nada desaparecer. A gente sempre, aquele ânimo de Cantagalo tem que ser cada vez melhor. Isso é que a história ensina. Com certeza será. Com certeza, eu espero. Vou falar com o seu Celso Frausch, né, que a família marcou história aqui no município de Cantagalo, né? Teve o pai prefeito. Então, a família Frausch é uma família, né, que a comunidade cantagalense tem que agradecer muito por muita coisa boa que vocês fizeram. E o senhor, estando aqui hoje como palestrante, como presidente do Instituto Mão de Luva, qual é a satisfação do senhor estar hoje aqui na Câmara, comemorando aí os 208 anos de nossa cidade? Eu agradeço muito o convite que eu recebi do presidente da Câmara e do vereador Matheus Lucas para falar sobre duas personalidades de Cantagalo, uma na área do esporte, que é o José Vieira, e a outra na área da literatura, a professora Amélia Tomás. São duas personalidades totalmente diferentes, de campos de estudo totalmente diferentes, mas ambas deram uma contribuição extraordinária para o desenvolvimento esportivo de Cantagalo e para o desenvolvimento cultural e da literatura em Cantagalo. De maneira que eu vou tentar dar alguma contribuição, mas pequena, até por causa do horário que a gente tem que obedecer. Tá bom? E seu pai também, né, como meu pai dizia, que seu pai foi um grande prefeito, na época que não tinha dinheiro Cantagalo, era um município pobre. Então que ele suava a camisa para tentar resolver todos os problemas do município. Essa história. Meu pai foi prefeito de 55 a 58 e depois de 63 a 67. Em ambas as legislaturas, ele não tinha muito recurso, a prefeitura dependia de verbas estaduais e federais. Também não eram muitas. E a arrecadação era muito pequena, era muito mais de imposto territorial rural, imposto predial, que era muito pequeno para o desenvolvimento de Cantagalo. Então, foi uma administração correta, digna, honesta. Meu pai foi um exemplo para a minha vida, mas também com muitas limitações por causa dos recursos financeiros.